A Igreja Cristã Maranata está presente em nações de todos os continentes do planeta. Igrejas de países nas três Américas, Europa, África, Ásia e Oceania, conectadas pela mesma doutrina, pela direção do Espírito Santo de Deus e unidas pela Palavra Viva. Irmãos de todas as partes do mundo participam de um mesmo culto, em conjunto, no mesmo corpo e no mesmo espírito. Através do sistema de transmissão multiplataformas, os membros da Igreja Cristã Maranata de todo o planeta vivem um momento de unidade e comunhão, como viveram os hebreus na saída do Egito e os discípulos com o Senhor Jesus na véspera de sua morte na cruz do Calvário. Pessoas de todas as partes do mundo têm sido alcançadas pelo Evangelho Eterno e pela mensagem da breve volta do Senhor Jesus. Paz do Senhor a todos, estamos aqui de volta no nosso encontro semanal para estudarmos a Palavra do Senhor, com a nossa base é a Última Escola Bíblica Dominical. A cada semana, neste programa Anunciando o Evangelho Eterno, nós nos reunimos para buscar ampliar um pouquinho o nosso entendimento, o nosso debate sobre o assunto da Última Escola Bíblica. E temos aqui conosco, nesta ocasião, um convidado muito especial, pastor Adriano Teixeira, e também o nosso já constante aqui membro, Daniel Moreira, Pai do Senhor. A paz do Senhor, a paz do Senhor a todos. Paz do Senhor Sérgio, paz do Senhor Adriano, paz do Senhor a todos queridos. Glórias a Deus. Como você sabe, o nosso programa é interativo. No início, nós recebemos sempre uma participação de pessoas que enviam, neste caso, vídeos para trazer algum comentário, alguma impressão a respeito do programa, aquilo que tem sido a importância para a sua vida e a sua família. E, ao final, nós trazemos, aí sim, um outro tipo de participação de comentário que é sobre o assunto. Mas, neste momento, você vê agora um QR Code. Basta aproximar a câmera do seu celular para ele, vai ser direcionado para um número de celular do WhatsApp, e aí você pode fazer um vídeo de até 30 segundos falando sobre a importância do programa. Nós vamos ver agora dois vídeos, o primeiro de Isabel e Ana Júlia, de Madrid, na Espanha, e o segundo de Laisla, de Ibireté, Minas Gerais. Vamos assistir. O programa Evangelho Eterno é uma bênção para nossas vidas. A paz do Senhor Jesus. Meu nome é Laisla, sou da região de Jatobá, Igreja do Canoas, localizada na cidade de Ibireté, no estado de Minas Gerais. Grandes revelações o Senhor tem nos concedido por meio do programa Anunciando o Evangelho Eterno. Crescer espiritualmente é o nosso bem maior neste momento que antecede a volta do Senhor Jesus. A paz do Senhor. Glórias a Deus e obrigado aos nossos irmãos que enviaram seus vídeos, Isabel e Ana Júlia de Madrid e Laisla de Minas Gerais, cidade de Ibireté. Você conhece Ibireté, Daniel? Você que é de Minas? Não, eu não conheço Ibireté, não. Mas são muitas cidades em Minas, né? Um abraço, né? A todos lá de Ibireté. Glórias a Deus. Bem, o nosso assunto hoje, aliás, o nosso tema é o caminho para o sacrifício. O sacrifício do Senhor Jesus, claro, e que trouxe para o homem a oportunidade de perdão de pecados, libertação, resgate e, claro, acima de tudo,
a salvação da alma. Eu vou começar, Daniel e Adriano, lendo um versículo que está em Cantares, capítulo 4, verso 6, que diz assim: antes que refresque o dia e caiam as sombras, irei ao monte da mirra e ao outeiro do incenso. Antes de vocês falarem desse versículo em si, eu queria que vocês comentassem o seguinte. Nós temos visto ao longo de tempo já bem vasto as profecias inesgotáveis no livro de Cantares. Essa profecia aqui traz um significado ou aponta para o sacrifício do Senhor Jesus. Como é que é isso? O que vocês podem dizer da riqueza profética do livro de Cantares? E depois nós vamos entrar aqui no texto. O livro de Cantares, ele é um mistério. Um mistério que está se descortinando para nós. Não porque nós sejamos privilegiados no sentido de termos um alcance diferenciado, mas porque a misericórdia de Deus, ela está sendo oferecida a todos aqueles que buscam. E nós temos buscado esse tesouro inesgotável do livro de Cantares. E nesse capítulo, nós vemos esse versículo como se ele estivesse deslocado, porque todos os versículos precedentes, nesse capítulo principalmente, tratam de uma descrição que é feita sobre a noiva e, de repente, versículo 6 aparece esse versículo. No versículo 6 aparece essa passagem, né? Antes que refresque o dia e caiam as sombras, irei ao monte da mirra e ao outeiro do incenso, porque é preciso lembrar que em meio a toda a descrição que possa ser feita da igreja, da nossa história, das características da igreja fiel, essa passagem, esse momento, é o que sustenta todo o projeto, que é a indicação da morte e da ressurreição do Senhor Jesus na cruz do Calvário. Isso chama muita atenção, Daniel, eu quero te ouvir, porque, como o Adriano falou, nos versos anteriores, fala-se da noiva, da igreja. E, de repente, que parece, repetindo a sua expressão, algo deslocado, mas não é, sabemos que não é, vem aqui a figura não da noiva, mas é o noivo falando, o Senhor Jesus. Ou seja, parece que tudo, e na verdade acontece isso, tudo vai convergindo para a pessoa gloriosa do Senhor Jesus. E o que eu entendo também é que o pastor Adriano quis fazer uma colocação chamando atenção, né? Parece que está assim, deslocado. Mas, na verdade, esse versículo é uma grande expressão de amor. Amém. Do noivo pela noiva, pela igreja fiel. Porque ele se coloca diante do projeto de salvação, né, que foi estabelecido na eternidade, ele se coloca à disposição de Deus Pai para passar por todo esse sofrimento, essa angústia, esse quadro que está profetizado nesse versículo de Cantares, que daqui a pouco nós vamos esmiuçar melhor. Né? Que, na verdade, quando o Senhor Jesus se coloca à disposição, nós temos aprendido que é como se um pacto, lá na glória, o Pai e o Filho. Não é? Usando aqui as minhas palavras, é preciso que você desça. Você vai se fazer homem, o mais indigno, sofrer pelo amor que eu, Deus Pai, tenho pelo pecador para salvá-lo. Mas vamos aqui. Adriano, monte da mirra, outeiro do incenso, antes que caiam as sombras e refresque o dia, como é que você pode abrir o comentário desse versículo? Primeiramente, é necessário lembrar que não nos interessa buscar ou discutir interpretações, porque interpretações, um pensa de um jeito, outro pensa de outro, né? Nós temos buscado entender do Senhor aquilo que é espiritual, aquilo que se alcança por revelação,
Então, nós temos entendido nesse versículo, e o Espírito Santo tem testificado, que esse versículo aponta para o sacrifício de Jesus que ele faz no Monte da Mirra, porque a mirra, na palavra de Deus, nos lembra do sofrimento. Então, o Senhor Jesus, antes que refresque o dia, antes que venham as sombras, antes que escureça tudo, o Senhor Jesus iria fazer um sacrifício iria passar por esse sofrimento no Monte da Mirra, que nos remete ao Monte das Oliveiras, todo aquele sofrimento que o Senhor Jesus passou no Getsêmani, e seria justamente esse sacrifício que iria permitir que uma noiva que foi descrita de forma tão, digamos assim, tão cuidadosa e tão amorosa nos versículos anteriores, fosse realmente resgatada para um casamento futuro, né? Então esse versículo, ele claramente nos lembra do sacrifício de Jesus na cruz. Amém. E é como, bem colocado aqui pelo Adriano, é importante o que ele disse, a questão de interpretação. Porque como o livro, ele é profético, aquilo que é profético, você não descobre pela interpretação, pela razão. Que é um mistério. Amém. Você só descobre pela revelação. O mistério tem que ser revelado. Tem que ser revelado pelo Espírito Santo, porque foi ele que inspirou Salomão para escrever. Então só ele pode revelar o que está por trás da inspiração. Né? Porque irei ao monte da mirra, ao outeiro do incenso. Sem revelação, pastor Sérgio, pastor Adriano e aqueles que nos ouvem, a pessoa não vai entender que isso é só uma poesia. Mas, na verdade, está profetizado aqui o Getsêmani e, além do Getsêmani, profetizado o Calvário, o Gólgota, amém, que é o outeiro do incenso. Quer dizer, no Monte da Mirra, foi na véspera, não é? Isso. Aquele sofrimento do Senhor Jesus, que ele é posto em agonia, ora mais intensamente, suou o sangue, porque ele, como profeta, sabia tudo aquilo que iria lhe sobrevir. Chegou ao ponto de, como homem, diante de todo aquele sofrimento, até orar: se for possível, Pai, passa de mim esse cálice. Todavia, não seja feita a minha, mas a tua vontade. Foi o grande sofrimento, mas ele resistiu e foi adiante. E como o pastor Adriano disse agora há pouco, né? A mirra fala exatamente o sofrimento. Porque ela é uma planta que, quanto mais ela é pisada, quanto mais ela é amassada, mais ela exala perfume. Então o Senhor Jesus sentiu ali o peso, o esmagamento, né? Sofrimento, da angústia, todo aquele pavor, não é? Então, o que ele exalou mais naquela hora ainda? O que ele podia simplesmente existir, mas ele exalou mais ainda, amém, a obediência, o compromisso que ele tinha com o Pai na eternidade. E o Getsêmani, que significa o lugar da que prensa. Era o lugar da prensa para que o óleo fosse extraído. E a mirra, ela não aparece aí por acaso, né? Por isso que a gente sempre lembra essa questão da interpretação, porque se a interpretação cabe num ou outro livro da Bíblia, aqui, no livro de Cantares, é como se Deus tivesse tirado da nossa razão qualquer possibilidade de entrar no mistério. Livro de Cantares, ou você entra por um favor de Deus, ou então não tem como entrar. Então, quando a gente vê mirra, o pastor Daniel falou, a mirra, ela aponta para o sofrimento, e era uma árvore que tinha muitos espinhos, para você extrair, e usada como perfume, usada às vezes para embalsamamento. Inclusive lá no sepulcro de Jesus, José de Arimateia usou mirra. Era necessário às vezes fazer fissuras no caule da árvore. Era necessário ferir a árvore. Então Jesus claramente foi ferido para nos oferecer, através do seu sofrimento, um perfume que nós não teríamos acesso se ele não tivesse se oferecido por nós, né? Então, a mirra está presente o tempo inteiro, desde o nascimento de Jesus até a morte. O bom cheiro de Cristo, né? O bom cheiro de Cristo. Fala, né?
que é o aroma da salvação, substituiu o mau cheiro do pecado. Glória a Jesus. Verdade. Quando os magos do Oriente vão até Jesus, eles levam incenso, que está no versículo. Ok. Eles levam mirra e levam ouro. O ouro ali, um presente realmente para aquele que seria o rei, o nosso rei, né? Amém. E a mirra e o incenso vão estar presentes do início ao fim, né? Porque Jesus, ele morre por nós e o sacrifício dele sobe para Deus como uma oferta de incenso, né? E amém. O incenso fala da oração dos santos, né? Suba, Davi falando. Apocalipse, né? Também fala. Apocalipse, suba a minha oração como incenso, né? Então Jesus, quando ele sobe ao outeiro de incenso, ele está abrindo o caminho para que todo o nosso clamor suba a Deus. Agora nós temos acesso a Deus através que do sacrifício dele. É o sacerdócio universal, que não dá tempo de falar hoje, mas enfim, Daniel. Eu queria fazer uma observação que eu acho muito interessante, são detalhes, sabe? Porque esse versículo poderia estar escrito assim: fui levado ao Monte da Mirra, eu irei. Depois, hein? Então ele foi voluntário. Amém. Ele foi espontâneo. Ele se colocou à disposição. Glória a Deus. Eu vou me entregar. Eu não vou ser forçado a nada. Eu acho muito profundo isso. Sem dúvida. Esse desejo do Senhor, esse amor, né? Essa declaração. Isso é uma declaração de amor. Amém. Pela igreja. Bem, nós vamos ler dois versículos na sequência, porque vocês já comentaram o Monte da Mirra, mencionando profeticamente o Getsêmani, o outeiro do incenso, o Gólgota. Vamos ver os versículos da palavra que retratam exatamente esses dois momentos. Mateus 26, 36 diz: então chegou Jesus com eles a um lugar chamado Getsêmani e disse a seus discípulos: assentai-vos aqui enquanto vou além orar. Nós já falamos aqui, foi a véspera, todo aquele sofrimento. Em seguida, Marcos 15, 22, que é aqui já o instante da crucificação. Exatamente, o outeiro. E está escrito: e levaram-no ao lugar do Gólgota, que se traduz por lugar da caveira. Foi o sofrimento, o sacrifício perfeito para nos dar a salvação. E o Daniel falou algo que nos chama muita atenção, porque o Senhor Jesus, ele quis ir. Ele se voluntariou, ele não desistiu, ele não retrocedeu, para que nós, pecadores, pudéssemos ser alcançados, perdoados, resgatados. E nós temos que reconhecer esse Amém. Sacrifício. Né? Mas eu vou já passar para um outro versículo, que lá no Velho Testamento também, o profeta Isaías fala de tudo aquilo que nós comentamos. Eu vou ler e depois vocês podem falar. Diz assim, Isaías 53, 5: mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Adriano, o que falar dessa profecia que já se cumpriu e um dia nos alcançou? O versículo é direto naquilo que representa a mirra, porque a mirra ela era usada às vezes até como um produto medicinal. Então, foi pelo sofrimento dele que nós fomos sarados. Isso curou uma chaga que estava sobre nós, que era a chaga do pecado, e que era mortal. Ela nos levaria à morte. Havia uma sentença de morte sobre nós. Mas ele foi ferido, ele foi esmagado. E o produto de tudo isso foi a cura para a nossa alma, né? Nós fomos salvos. Eu pensei exatamente nesse aspecto aí da mirra, né? Porque fala ali que foi moído, né? Ele foi prensado, ele foi esmagado. Tudo apontando exatamente para esse aspecto da mirra, né? Essa profecia. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Pelas suas pisaduras fomos sarados. Mais uma vez,
apontando diretamente para a meia, como o Adriano falou, né? Que servia também como produto medicinal. Então, o livro, o capítulo 53 do profeta Isaías, fala muito a respeito de Jesus como homem, da sua aparência, do seu sofrimento, de tudo aquilo que ele passou, não é? É extraordinário esse capítulo 53 de Isaías. E as pisaduras falam, como é o tema do programa de hoje, o caminho para o sacrifício. É isso mesmo. Da jornada que o Senhor Jesus trilhou. Você falou do nascimento, daqueles homens magos do Oriente que levaram os presentes. Desde o Senhor Jesus como homem recém-nascido, que já foi tramada a morte dele, não é? A autoridade da época, Herodes, me informa onde ele está. Eu quero saber. E depois, o pai, né, o servo do Senhor Jesus, que criou o servo de Deus, que criou o Senhor Jesus como homem, foi avisado em sonhos para tomar outro caminho. Ou seja, foram pisaduras que levaram o Senhor até a cruz para nos dar essa paz, essa salvação. Fico pensando, sabe, companheiros, na situação do profeta. 800 anos antes, né? O Espírito Santo vai e inspira. Que compromisso, né, que o profeta tinha que ter com aquilo que ele ouvia de Deus. Porque, eu fico assim, eu não sei se ele... Acho que ele não entendeu o que ele estava... Mas certamente não. Certamente não, porque era 800 anos à frente. Mas o compromisso que ele tinha de entregar, de profetizar aquilo que ele ouvia direto de Deus. Né? É uma coisa assim, ser profeta não era brincadeira, não. Não, não é. Tanto é que muitas vezes falava, olha, escreve e sela, porque ainda não é para esses dias, para tempos futuros a visão. Muitas glória vezes na palavra, né? Trata e dessa maneira. Bendito seja o Senhor, que o mesmo espírito de profecia, exatamente, que visitou Isaías, Jeremias, Daniel e tantos outros, tem visitado a igreja nos nossos dias. Aleluia. Glória a Deus. Bem, nós falamos do sacrifício do Senhor, das suas pisaduras, da jornada até a cruz, mas agora nós vamos mudar um pouco o enfoque. Porque diante desse sacrifício que um dia nos alcançou, o que nós, enquanto homens, o que a igreja do Senhor precisa fazer em relação a esse sacrifício? E antes de vocês comentarem, vamos ler Cantares 1:4, que é um versículo que mostra a noiva destacando o amor do seu noivo acima de qualquer outro valor. E diz assim: leva-me tu, correremos após ti. O rei me introduziu nas suas recâmaras. Em ti nos regozijaremos e nos alegraremos. E aqui a parte destacada. Lembraremos, ou do teu amor, nos lembraremos mais do que o vinho. Os retos te amam. O que nos cabe fazer diante desse amor, diante do sacrifício do Senhor? Aqueles que estão nos acompanhando vão se lembrar que há pouco o pastor Daniel fez uma referência ao sacrifício voluntário de Jesus quando falou assim: irei. Ele não falou fui levado, ou então insistiram comigo. Não, irei. Já em relação à igreja, é leva-me tu. Aí já precisa ser levado, porque não somos nós que vamos, que escolhemos, nós somos levados. Amém. Foi um projeto que nos encontrou e nos carregou, e nos impulsionou e nos atraiu, né? É como a palavra, né? E vos atrairei com cordas de amor, né? Então nós fomos levados. E a partir do momento que nós fomos levados, porque isso veio pela graça, aí é hora de correr. Não há mais tempo para nós, amém, esperarmos, é hora de correr. E nós fazemos isso com muito interesse e com muito amor, porque é muito bom correr. Eu me lembro da expressão que o pastor Gedeuti usou uma ocasião. Ele diz o seguinte: o evangelho é a eternidade que entrou no tempo do homem. Resgata o homem e leva de volta para a eternidade.
Então é o que o pastor Adriano colocou muito bem, né? O arrebatamento, leva-me tu, é o desejo da igreja. Amém. Né? De ser arrebatada, é uma ação do poder do Senhor Jesus, do noivo, através do Espírito Santo. A igreja não tem essa capacidade, né? Eu vou ser arrebatado. Não, leva-me tu. Se o Senhor não me levar, eu não consigo ir, né? É, fora esse impulsionamento que o Adriano mencionou, ou seja, o Senhor que vai nos levando, e Jesus disse, não escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós. Nós vemos também algumas parábolas que mostram que o Senhor vai atrás do homem. A da ovelha perdida, ele deixa 99 no aprisco, vai atrás da perdida, da dracma perdida. Então, o Senhor vai insistindo. Tem aquele texto que fala do arrependimento, da festa no céu, a alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Ou seja, o Senhor faz tudo. Ele bate, eis que estou à porta e bato. Ele bate, o homem abre a porta, ele entra, faz uma festa no céu, e você tem uma dificuldade, ele te levanta, eu estendo a minha mão direita e te digo, não temas. Esse é o projeto de salvação. E tem um detalhe interessante, Sérgio, que me parece que muitas vezes é esquecido, é colocado em plano secundário, que é o que diz o versículo, correremos após ti. É, me parece que o cristianismo dos nossos dias quer correr, mas quer ir à frente. E o Senhor que vem atrás. O Senhor que vem atrás para poder confirmar os interesses que o homem já estabelece. É muito interessante isso. Se nós lembrarmos dos pais do Senhor Jesus, os pais do Senhor Jesus, lá em Lucas, esqueceram Jesus e acharam que Jesus viria pelo caminho. Eles tiveram que voltar para pegar Jesus, porque, na verdade, é necessário que o Senhor vá à frente e que nós corramos após ele. Né? Então, ele vai à frente dando a direção e nós apenas seguimos. Né? É porque uma coisa é o homem fazer... É, seja o que for, né, uma atitude, um compromisso para querer agradar a Deus. Esse é um aspecto. Outra coisa é Deus dizer para o homem o que ele quer que o homem faça. Amém. E o homem obedecer. Amém. E isso é correr após. É o Senhor na frente e o homem atrás. Mas Deus colocou muito bem. Né? Infelizmente, há um cristianismo, um tipo de evangelho que o homem está à frente, né, e pedindo para Jesus correr atrás. Eu quero aproveitar, nós nem entramos ainda na parte destacada, viu? É, não, ainda não. Aproveitando, Adriano, o rei me introduziu nas suas recâmaras. Complementa isso aqui para a gente. É justamente, depois que nós temos um encontro e que nós somos levados, o correr após ele nos confere esse privilégio, que é passar a ter uma vida de intimidade com o Senhor. Amém. Então nós somos introduzidos nos segredos do Senhor. O Senhor nos dá essa bênção de vivenciar as recâmaras do rei, que não era para qualquer um. Era necessário que ele desse a permissão para se entrar era ali. Era o lugar da intimidade do rei. Lugar da intimidade. E que maravilha nós temos tido, pela misericórdia do Senhor, essa experiência. Eu lembro agora, num dos últimos seminários, o pastor Gedeuti dando aquela aula sobre anjos, e ele fez uma referência que é a experiência nossa, das nossas igrejas, desta obra, que é a manifestação do Espírito Santo, inclusive através de anjos, em todas as reuniões, cultos, os dons espirituais com abundância. Ou seja, estamos vivendo nas recâmaras. Glória a Deus. Do rei, do Senhor dos senhores. Maravilha. Do rei dos reis. Amém. Mas, Daniel, agora é com você. E a parte destacada do teu amor, nos lembraremos mais do que do vinho. A noiva está aí, então, ela destaca. Essa expressão, a noiva destaca o amor do noivo como acima de qualquer outro bem ou valor que pudesse existir. Então, sempre que o livro de Cantares fala sobre o amor
Ele está profetizando a respeito do Espírito Santo. Amém. Então a igreja, quando ela tem o selo do Espírito Santo, ela tem a experiência do Pentecoste, o batismo com o Espírito Santo, isso marca a vida de qualquer um. Eu assim, tenho certeza, os companheiros também, aqueles que nos assistem, eu me lembro como se fosse hoje, o dia que fui batizado com o Espírito Santo. Isso mesmo. Porque você fica, o seu coração é marcado com esta bênção, não é? E este amor, esse Espírito Santo glorioso, ele é melhor do que qualquer vinho desta vida, qualquer prazer desta vida. Vale a pena renunciar a qualquer coisa pela salvação da sua alma. Agora, né? A pessoa precisa ter uma experiência, né, Sérgio? É possível, claro, que o que eu disse aqui para alguns seja uma coisa assim, meio utópico, né? Vaga. Meio vaga. Mas quando você tem a experiência com esta bênção do Espírito Santo, você entende perfeitamente esse destaque do versículo. E qualquer um, em linha com o que Daniel disse agora, qualquer um de nós, você que nos assiste, pode ter essa experiência. Mas como é que eu faço? Você pode clamar onde estiver, no seu coração, se dirigir a Deus, invocando o poder do sacrifício, do sangue que Jesus derramou na cruz, orar em nome de Jesus, confessar os seus pecados, pedir pela presença do seu Espírito Santo, ele não vai deixar de responder. Aleluia. Bendito Glória seja o Senhor. Bem, para fechar essa expressão de reconhecimento e valorização do sacrifício do Senhor Jesus, nós vamos ler o texto em Apocalipse 5, 11 e 12. E olhei e ouvi a voz de muitos anjos ao redor do trono, e dos animais e dos anciãos, e era o número deles milhões de milhões e milhares de milhares, que com grande voz diziam: digno é o Cordeiro que foi morto de receber o poder e riquezas e sabedoria e força e honra e glória e ações de graça. Amém. Louvado seja o nome glória do Senhor. Como é que nós confirmamos pelas nossas vidas, Adriano, essa expressão que é profética, mas que nós já podemos executar aqui também nos nossos dias? Nós já vivemos aqui nesse mundo essa experiência maravilhosa, dessa alegria extraordinária, e que vai chegar a seu momento mais perfeito, mais expressivo lá na eternidade, em que os santos estarão reunidos louvando aquele, o Cordeiro Justo, aquele que morreu por nós, né? Glória, então, Jesus. A maior alegria que existe, que é decorrente do amor, como o pastor Daniel falou, e que está acima de qualquer outro tipo de manifestação, que é terrena e temporária, que é o vinho, passa. Vai passar, você toma vinho, essa alegria uma hora passa. O amor do Senhor é eterno. Amém. E amém. É uma eternidade que está demonstrada nesse versículo de Apocalipse, né? Glórias a Deus. Aí sim, aí vai ser uma alegria eterna, um amor que nunca se acabará. Glórias a Deus. Estamos chegando ao final e sempre no nosso fechamento é deixada uma palavra, um resumo de tudo aquilo que nós comentamos. Daniel. Queridos, o Senhor Jesus trilhou o caminho do sofrimento, caminho da dor até a morte, ao ir à cruz para trazer a salvação para mim, para você. Tudo ele suportou por amor, para que pudéssemos ter direito à misericórdia de Deus e à presença gloriosa do Espírito Santo. A nós cabe, em reconhecimento e gratidão a esse amor, viver na presença de Deus e sermos fiéis até o fim. Glórias a Deus. Amém? Bem, está aparecendo na tela agora um QR Code que é diferente do primeiro. Este segundo, você pode participar apontando da mesma maneira a câmera do seu celular, mas participar fazendo um comentário, uma resposta de uma questão que lhe vai ser proposta. Duas pessoas, nós sempre selecionamos a cada semana, que fizeram isto na semana passada. Nós vamos ler e você vai perceber uma coisa. Aquilo que os irmãos enviaram
está em sintonia com todo o conteúdo do programa desta semana. Edinalva Gomes Francelino, de Tabatã, Bahia, diz: o caminho profetizado desde a eternidade está em Cantares 4:6. Antes que refresque o dia e caiam as sombras, irei ao Monte da Mirra e ao Outeiro do Incenso. Monte da Mirra, apontando para o Getsêmani, e o Outeiro do Incenso para o Gólgota. Esse foi o caminho profetizado em Cantares, com vistas ao sacrifício do Senhor Jesus para a salvação do homem. Amém. Glórias a Deus. Muito bom. Não é? Maravilha? Muito bom. Glórias a Deus. Nós copiamos dela, né? É. Nós falamos tudo que ela disse. Programa interativo mesmo. Amém. Moacir Lima, de Brasília, ele acrescenta: o texto que descreve profeticamente o caminho do sacrifício do Senhor Jesus está em Cantares 4:6, que mostra a sua agonia no Getsêmani e a crucificação no Gólgota. Amém. Amém. Estamos assim chegando ao final. Adriano, Daniel, foi uma bênção. Pastor Josias, até para todos saberem, né? Cadê o Josias? Josias está em viagem, numa missão, enviado pelo presbítero. É isso. Mas mais alguns dias estará de volta. A paz do Senhor a você. A paz do Senhor, foi uma alegria e uma grande satisfação aqui participar com os irmãos desse programa. Que Deus abençoe a todos. Antes de despedirmos, né, Sérgio? Pastor Adriano está convidado. Semana que vem. Para a semana que vem estar conosco novamente. É, intimado, né? Se ele não for, nós vamos... Pai do Senhor Sérgio, Pai do Senhor Adriano, Pai do Senhor a todos amados. Glórias a Deus. Amém. Querendo Deus, estaremos juntos novamente na próxima semana. A paz do Senhor a todos.